Nossa, essa é muito boa, eu quero entrar nesse assunto Quantas vezes você dobra o papel pra limpar a bunda? O máximo possível Até virar um rolinho e enfiar <laughs> Que nojo. A gente entrou nessa discussão Aí vira, aí vira aquele, aquele palitinho do McDonald's <laughs> que no... a gente Não, aqui. eu dobro muito, tem gente que não dobra Eu acho errado, falta de economia Mas é que, sabe o que me irrita? Que eu sei quando você foi no banheiro de mim que Eu você... deixo aberto lá a tampa da privada? Não, a... o papel, assim, largado. Não, nem reparei isso. Mas é que você vai fazendo uma bolinha. Sim. Aí eu dobro assim, o papel tá assim. Aí eu dobro assim, depois assim. Tipo, quadradinho. Ah, mas chega uma hora que não tem mais direção. Tá tudo sujo, <laughs> aí você começa a ver aonde... aonde. Quando vem um origami, vira um cisne. Você vai... Nossa! <laughs> a gente entrou numa discussão aqui, numa vez aí com a Flavinha... Que perguntaram se você... Ela, se ela, né? Mas agora é você. Se você limpa de trás pra frente ou de frente pra trás? Não. De trás pra frente ou de frente pra Primeiro que eu levanto pra limpar. Tem gente que não levanta. Então fica eu sujo o seu eu, cu. Eu parei, eu parei de levantar porque o pessoa... <laughs> tá ela, ela tem uma atração por cocô? Você tá usando banheiro, ela entra. <laughs> e começa a escovar o dente. pentear o cabelo. Aí você aí bota o cu no modo silencioso. Você fica pensando assim, ó. Pra fazer menos barulho. Aí fica só. Ai, que nojo. Porque, pô, eu gosto de entrar e. Pá! E pirotecnia. <laughs> detonar. A... Ela Ela entra no banheiro quando eu tô fazendo cocô. Aí fica. Aí eu parei de limpar em pé. Porque imagina que situação. Você escovando no dente e eu em pé, assim. Aí não dá. Aí agora, quando eu tô limpando sentado, agora é de. Ah,. É igual, é igual a primeira mão de tinta, né? Pra cima e para baixo, não tem erro não. Uma hora vai para frente, uma hora vai para trás. Mas para frente é de trás para frente é daqui, se não é aqui. Não, já limpa dos dois jeitos. Dos dois jeitos, mas Entendi. impera só pra trás, jogar para as costas. <risos> <risos> o cofrinho chega a tá estar meio, meio marrom, sabe? Ai, que nojo, <laughs> amor! Mas se você limpar em pé, essa bunda ficava suja? Claro que não. Claro que sim. Porque eu abria tá com sentado... a mão. Ai, que dó! <laughs> eu abria com a mão e limpava com a outra. Ai, acho que eu não quero essa palavra <laughs> de assunto. Não é comum? Ninguém faz isso? Só eu sentado? É o que eles assim dão, não. Ah, não, é não, sentado não dá. Gente, eu nunca vi uma pessoa que limpa em pé. Tem várias que, que limpam. Você que tá assistindo, comenta aí. Primeiro deixa o like e comenta como você limpa a bunda. No canal de cortes eu também quero ver <laughs> você comentar. Vai ter gente Qua... que vai limpar assim igual eu. Quantos inscritos tem no canal de cortes? E no nosso?